A gente fala agora do novo coronavírus. Hoje, o Ministério da Saúde atualizou dès demain, novamente os midi, dos casos suspeitos et pour 15 jours au moins, we're going to take it to the ultimate step, which is we're going to close the valve. E a partir da próxima terça-feira, dia 24 de março, nós decretamos quarentena. A apresentação de hoje vai ser sobre o tema da arte no meio da pandemia. E para começar, eu gostaria de falar um pouco sobre o filósofo alemão que se chama Hartmut Rosa. Em fato, esse filósofo publicou um livro em 2018 que se chama Ressonância. E neste livro, o termo de ressonância é entendido como uma forma de reconexão com o mundo e reconexão com os outros. E neste livro, Hartmut Rosa desenvolve três possíveis eixos de ressonância: um diagonal, um horizontal e um vertical. E a arte, em tudo isso, é considerada como uma forma de ressonância diagonal, que se manifesta na transcendência, como uma forma de diálogo com os outros. E nesse sentido, o papel da arte deve ser de conectar as pessoas, além do tempo, além das fronteiras. Assim, nessa crise sanitária, econômica e também social, e todas as medidas que foram tomadas em termos de distanciamento social, de quarentenas, mudaram de maneira profunda nossas vidas, nossas maneiras de interagir com os outros e consigo mesmo e com o mundo de maneira mais geral. E estas mudanças, que são históricas, destacam muito bem o questionamento do papel da arte e da importância da arte e até mesmo a necessidade da arte. Então, minha questão de hoje é: em tempo de mudança histórica, de pandemia, como a arte, forma de ressonância e de reconexão com o mundo, continua a persistir? Como podemos nos reconectar com os outros, com o mundo e consigo mesmo também, através da arte, que aparece ser ainda mais necessária nesse tempo de quarentena, de lockdown e de distanciamento social? Então, a produção artística de certos períodos da história foi marcada pelos temas da pandemia, da epidemia e da contaminação, como uma forma de representar o real. Por exemplo, durante a Idade Média, na Europa, as pestes, e especialmente a chamada peste negra, matou 30% da população europeia em 5 anos. E esse evento foi muito utilizado na iconografia e nas produções artísticas dessa época. Assim, foi desenvolvida uma grande iconografia e literatura com o tema da peste e com a omnipresença de tema macabro, de tema da morte. Por exemplo, tem essa iconografia que é uma das miniaturas dos Anais de Gilles Mussuy, que representa basicamente um funeral das vítimas da peste em Bélgica, em uma cidade que se chama Tournai. Mas o evento da peste foi também muito utilizado na literatura, como por exemplo o da Cameron de Boccaccio, que conta a história da peste em Florença. Mas o evento da peste não foi só utilizado como uma forma de representação do real, mas também como uma forma de, como um símbolo da morte, do mal, mas também da energia negativa, de maneira mais geral. Por exemplo, essa pintura de Arnold Böcklin é uma alegoria da peste, com o personagem principal que representa basicamente a morte na sua forma alegórica ocidental do ceifeiro.
sentado em algum tipo de dragão apocalíptico. Então, nessa pintura, se sente um ambiente bem apocalíptico, bem macabro, bem com uma energia bem negativa. Então, essa simbologia do mal é muito presente, especialmente nas pinturas religiosas, onde a Igreja Católica instrumentalizou essa simbologia do mal e da morte e da energia negativa para obter um comportamento social em direção à obediência aos preceitos da Igreja Católica. É bem assim que aparece a ideia que a peste é um castigo de Deus, um flagelo divino, de maneira mais geral, que encarna o mal absoluto. E assim, os católicos organizaram peregrinação para afastar esse castigo divino. E é assim que aparece a figura do flagelante, que é um adepto da penitência, da flagelação pública. E essa figura do flagelante vai ser muito representada também nas pinturas religiosas. Nessa mesma ideia que a Igreja Católica instrumentalizou o evento da peste para obter um comportamento social, aparece também o tema da dança macabra, também conhecida como a dança da morte. E esse tema foi muito presente também na iconografia e também especialmente nas paredes dos edifícios religiosos na volta do século XV. O que é interessante é que esse tema da dança macabra foi concebido para mostrar a natureza inexorável e igualitária da morte, sem distinção social, de idade, de sexo, para manter a angústia do apocalipse e do juízo final. Esse tema da dança macabra, que vocês podem ver aqui nessa iconografia, é representada por personagens esqueléticos que levam a morte a todos os vivos. E o que é interessante com esse tema da dança macabra é o objetivo dele, que foi um chamado para viver uma vida responsável e piedosa. Mas o tema da pandemia foi também muito utilizado nas produções artísticas contemporâneas. Por exemplo, a gripe espanhola de 1918 inspirou claramente os artistas, especialmente os pintores. Por exemplo, aqui é uma pintura de Edvard Munch, que após de quase morrer da gripe espanhola, pintou um autorretrato onde ele aparece bem pálido e bem doente. No campo da literatura tem esse livro de Albert Camus que se chama La Peste e que descreve as reações dos homens e da sociedade de maneira mais geral na frente desse flagelo da peste. E neste livro a peste é uma alegoria, um símbolo da energia negativa e do mal. No campo do cinema, os temas da pandemia e da contaminação têm sido também amplamente utilizados como uma forma de símbolo da catástrofe, mas também como uma forma de representação do real. Por exemplo, tem esse filme de Steven Soderbergh, que se chama Contagion, que foi realizado em 2011, que trata da contaminação e da epidemia de maneira bem real. Então, para concluir essa parte, os temas da pandemia e simplesmente da epidemia são temas que permanecem perpétuo e regular nas produções artísticas ao longo da história. Em outras palavras, uma ruptura e uma mudança histórica marca a produção artística de toda uma geração. Agora que eu já falei da parte bem histórica do tema da pandemia nas produções artísticas, eu gostaria de falar um pouco sobre a atual pandemia e a reinvenção da arte nessa atual pandemia. Porque, na verdade, essa pandemia atual e as medidas de quarentena, de lockdown e de distanciamento social acelerou esse processo de digitalização da sociedade e da arte. E assim, nesse processo bem geral, a arte teve que se reinventar e passar por outros canais de transmissão, ou seja, o mundo digital. Este mundo digital, a internet, as redes sociais, tornam-se uma nova janela para o mundo. Mas minha pergunta dessa parte um pouco mais atual é como os artistas conseguiram se adaptar a essas inovações, a esse mundo digital?
mas também como este mundo digital mudou as expressões artísticas e também as maneiras de compartilhar e de consumir, absorver a arte. Na parte cultural, tem muitos museus bem conhecidos no mundo que optaram para disponibilizar visitas guiadas no internet, no seu site, e aonde a maioria das obras foi digitalizado no site dos museus. É o caso do Metropolitan Museum, então o Mets, é o caso do MoMA também, é o caso do Château de Versailles e é também o caso do Louvre em Paris. Mas o que é muito interessante é que, para o caso do Museu do Louvre, esse museu registrou 10 milhões de visitas em um dia, graças a estas visitas guiadas no internet. Esse número foi um recorde do museu inteiro, mesmo fora da pandemia. Então, isso é um muito bom exemplo do sucesso dessa digitalização da arte. No campo da música também, muitos concertos de música foram realizados ao vivo pela internet com uma interação em comentários. Também as redes sociais, especialmente a Instagram, são lugares muito importantes de compartilhamento de expressão artística, mas durante a quarentena e o lockdown, foi desenvolvido aulas de dança ao vivo pela Instagram, aula de canto, aula de instrumento ao vivo pela Instagram. Novas iniciativas de compartilhamento da arte foram também utilizadas, por exemplo, para substituir os eventos culturais e artísticos físicos que foram cancelados. E é, por exemplo, o caso do festival que se chama Festival do Distanciamento Social. E esse festival, na verdade, é uma plataforma web com links para webcasts de todo tipo de arte, tipo de ópera, de música, de artes visuais, de teatro, tem de tudo. Então, mesmo se o mundo digital já fosse um lugar de compartilhamento e de expressão artísticas, a pandemia acelerou esse processo de digitalização. Então, a criação, o compartilhamento e também o consumo e a participação da arte torna-se, assim, a ser muito mais digitalizada e com uma participação muito mais individualizada. Mas, na verdade, como resultado dessa quarentena e desse processo de individualização e de isolação, algumas pessoas têm sofrido de ansiedade, impactando o seu bem-estar psicológico. Então, nesse caso, a arte se torna ser não só um passatempo em quarentena, mas muito mais alguma coisa que vai ser vital para certas pessoas. Então, só para ilustrar essa ideia, tem uma meta-analisa que estima que o sentimento de isolação e de solidão podem ser tão prejudicial à saúde que fumar 15 cigarros por dia. De acordo com EpiArts Lab, o engajamento artístico está associada a melhor saúde mental, de menor risco de depressão, melhores comportamentos de saúde, menor solidão e menor engajamento em comportamentos adversos à saúde. Então, nesses tempos bem imprevisíveis, manter essa conexão com as pessoas através da arte é uma coisa que podemos controlar. E assim, a arte é uma maneira de contribuir para o bem-estar. Só para ilustrar essa ideia, o COVID-19 Estudo Social do Dr. Daisy Foncourt, do University College of London, tem acompanhado a produção artística e a saúde mental de um grupo de 72 mil britânicos de 18 anos a mais, desde março. E o que é muito interessante é que os dados sugerem que as pessoas que passaram 30 minutos cada dia ou mais em atividade artística têm índices mais baixos de solidão, de ansiedade e de depressão, e também uma maior satisfação com a vida. Assim, todas as formas de criação e de participação em atividades artísticas são uma forma de combater a alienação, o sentimento de frustração, a solidão também, e também de aumentar o bem-estar, mas também de se reconectar com os outros, com o mundo e consigo mesmo. E assim, a arte tem um papel salvadorista, que salva, que vem curar
sentimento de frustração, de solidão e de isolamento. Esse papel da arte como salvadorista faz ainda mais sentido em tempo de quarentena e de distanciamento físico. Por exemplo, o jogo vídeo que se chama Animal Crossing é um muito bom exemplo de arte com um papel salvadorista. Embora os videogames tenham sido frequentemente percebidos de maneira negativa, tem alguns jogadores que encontraram benefícios positivos nesses videogames, como uma forma de escapar às consequências negativas da crise e as consequências que a crise pode ter sobre a saúde mental. Para explicar um pouco esse jogo de Animal Crossing reproduz a vida real, de acordo com horário e calendário reais. Nesse jogo, o jogador é numa ilha com os vizinhos para conversar, para fazer atividade. E, na verdade, o único objetivo desse jogo é de reproduzir uma vida tranquila, de reproduzir só os aspectos positivos da vida real. Também, nesse jogo, você pode compartilhar momentos com outros jogadores graças à possibilidade de jogar online. Na verdade, esse jogo foi originalmente criado para combater o sentimento de frustração e de solidão. Mas esse jogo tem sido um verdadeiro sucesso durante a quarentena. Então, esse jogo é interativo, também muito tranquilo, que só reproduz os aspectos positivos e tranquilos da vida. Também, esse jogo cria uma sensação de criatividade e de utilidade, porque você pode decorar a cidade, decorar a ilha, decorar sua própria casa. Então, tem esse aspecto muito criativo nesse jogo também. Mas, em geral, esse jogo traz uma sensação de controle e reduz a sensação de solidão. Para concluir com esse jogo, vários depoimentos de jogadores mostraram os efeitos positivos e benéficos desse jogo em sua ansiedade e até mesmo a sua depressão. Para concluir com essa apresentação do tema da arte no meio da pandemia, eu gostaria de falar que a arte encarna, sim, uma função essencial. Eu acho, na verdade, que a arte é uma forma de diálogo, de proposta de diálogo. Como se fosse, na verdade, uma linguagem universal, abolindo todas as fronteiras, seja física ou digital. Como uma ponte que nos permite comunicar, transmitir e compartilhar ideias, expressões, interpretações do mundo, dos sentimentos, com o objetivo de conectar-se com si mesmo, com os outros, com o mundo e influenciar positivamente nossa saúde mental.